Café e doce de leite. Como resistir a essa delícia? E o melhor, fica super cremoso. Você vai começar misturando café solúvel com água bem quente. Com um batedor, vai processar até essa mistura ficar bem espumosa e um pouco mais clarinha. Aí, você vai adicionar o doce de leite e bater mais um pouquinho. Para finalizar, você vai adicionar bastante gelo e completar com leite. Na hora de beber, é só misturar um pouco mais para incorporar todos os sabores e tá pronto. E fica tão bom que nem vai parecer que foi tão fácil de fazer. Quer conferir todas as dicas dessa receita? É só acessar o namiapanela.com.